Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um episódio de The Last of Us. Desta vez temos aqui o episódio número 7. Estamos aqui com o Joel e com a Tess e vamos continuar do mesmo ponto do último episódio. Abrir aqui as portas. Opa, já está. Ela! Que é isto? Oh, bicho! Afostes. Ah, ainda desce. Bora lá. Estás bem? Ela ali parece assim um bocadinho. Vamos procurar provisões. Ok. Prima. Está despede de improvisar. Ah, isto foi intenso. Tem de ser uma faca. Ora, temos duas facas. O que é isto? Ui! Está-se. Aí temos 8 balas. Está-se bem. Aqui não há nada. Ui, que é isto? Um tijolinho para dar jeito. Provisões. Ui. O que é isto? Nada. Toma, vê se te curas. Tu aqui apanhar coisitas. Está-se bem. Estúpido. Esta foi um bocadinho burro. Ora, parece. Ah, outra vez, enganei-me. Jesus, estou a falhar bem nestas teclas. Dois tiros com graças. Isto não pode ser. As balas são preciosas. Por isso. Oi, o que é isto? Nada. Continuemos. Venho, temos de sair já daqui. E este, pá? Bem, será? Bem, está tudo é para ali, mas não é por ali. Oh, não. Está aqui qualquer coisa para apanhar. Não, vamos abrir a gaveta. Lá em cima, olhem. Ora. Boa. Como é que eu vou fazer isto, hein? Ora. Vê só se há Bora lá. Desce. Isso mesmo. Está livre. Já me puxavas. Ok, miúda, é a tua vez. Ah, ainda é ali. Anda lá. Pronto, está bem. O preto fica para trás. Está-se mesmo a ver. Para lá. Anda, Joel. E eu? Vamos. Aí está. Já até se tem força. Agarra-me no ar. Oh, man. Que é isto? Ok, o gajo não me viu. What the... Que vais fazer desse? Então, lá para trás. Finex. É a nossa saída, com os andeiros. Na comanda. Toma lá para trás, vá. Bora! Arranca! Acho que já está. Bora, Ellie. Ellie, estás bem? Acho que já está. Que é isto? Medo. Ok. Estou bem. Vamos. Somos dois. Opa!
último segundo. Jogo cheio da força! Aqui tem, meninas. Ok, vamos. Ora, muito bem. A escada está bloqueada. Voltamos para cima. Ah, isto é de loucos. Não, olhos para baixo. Corajosa. Vai aqui comigo, está-se mesmo a ver. Bora, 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 arrancas. Arrancas, chavala. Sempre para equipar. Não vou olhar. Calma. Oh, não. Bem. Está feito. Sigo para o bingo. Ora, muito bem. O que é para aqui? Aqui tão bom. Se eu não vesse aqui, hein? O que é que se passa aqui? E um revólver novo, hein? Nice! Gostei. Olha, espaço para armas, ok, está-se bem. Ora, para os lados. E X. Precisa para o lado para trocar, ok. Então, para o lado, pressiona X para trocar. Foi o que eu fiz. Não estou a perceber nada. Estou maluco. Ah, whatever, man. Está-se a passar. O gajo obriga-me a trocar. Então, mas eu já fiz. Agora não consigo sair daqui, é? Está-se bem. Tá. Pressiona X. Eu estou a pressionar X. Ah. Pronto. Tenho de ficar carregando o botão. Já percebi. Está-se bem. Vou investigar. Fica comigo. Onde é que eles andam? São mais que as mães. O que é que vocês querem que eu faça? Vai de ser definido. Ui! Dá cá. Ah, vai ser um contacto de ferro. Está aqui um. Está nenhum mais próximo. Vamos definir que se vai ser já assim. Ixi, que estúpido! Toma! Oh, e vem outro. Vai, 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 vai! Pumba! Incha! Pacheco! Vai, outro! Tal! Sempre para ver cartos! Ui! Ixi! Larga, larga, larga! Deixa-me dar um sprint que eu vou agarrar aqui outro pau. Próximo! Me pesando! Tumba! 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 Ixi! Já foi! Acho que foi nada! Ai, larga, larga, larga! Larga! Não trinca, não trinca! Pimba! Ok, podem descer. Ya! Que é isto? Outra arma? Vamos, mas é sair daqui. Sou muito macho!
Ora, com licença. Garrafinha, deixa eu ver se alguém. Nas redondezas, não. Deixa eu qualquer coisa. O que é isto? Tchau, ok. Ok. Está limpo. Vamos lá, meninas. Aqui mais um taquezinho para mim. Está-se bem, né? O que é que temos aqui? Estou cheio de kits médicos. Isso não devia ser assim. Vai, e agora? Temos de separar aqui. Está-se mesmo a ver. Este está morto já, não? Ui, mais pistolinha. Como eu gosto. Ora, vamos puxar isto. Já vai toda lançada a Tess. Ok, tá? Tess, vai. Ok, espera. Ah, eu fico a agarrar. E agora? Ah, pronto. Pensei. Ok. Opa. Bora. Arranca. Quais mandou-me estar a fazer assim para quê? Não estou a perceber. Vês? Está tudo bem. Vamos fazer assim. Não percebi nada. Mais coisinhas. Deixa eu ver se eu posso criar alguma coisa. Não, ainda não. Uou! Vamos lá descer. Uou! Bem, como é que a gente vai descer? Vai ser por ali. Passamos por aqui. Vá, cuidado. Ah, pois é. Ah, meninas. Temos aqui mais coisinhas boas para mim. Já posso fazer uma faquinha. E está feitinha. Só nas redondezas, não há? Sabe, estive a pensar. Quando voltarmos, nós podemos descansar um bocadinho. Estive a pensar, diz ela. Tu queres descansar? Tanga, não pensas, pá. Tu é que dizes sempre não darmos nas redondezas. Que eu, pá. Pois é, e tu ignoraste-me sempre. Bem, desta vez não ignoro. Só acredito quando vir isso. Não é disto. E ele chega, ela chega. Espetáculo. Eu estou perdido, mas ela chega. Vá, vamos por aqui, vá. Por aqui. Bora. Arranca. Dá para fazer outra faca? Não. Ainda não. Qual jogo por aqui, eu que sei. Ui, que isto? Coisinha boa. Mais coisinhas boas. Ou não? Não. Está ali mais uma coisinha brilhante, um tijolo. Vê a manga dele. É um pirilampo. Sim. Eles não se safam dentro ou fora da cidade. É um pirilampo mágico. Só espero que haja alguém vivo. Ok, apanhámos um coquetel Molotov e vamos ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado do episódio de hoje. Amanhã teremos mais um episódio aqui de Last of Us, será o episódio número 8. Deixem o vosso like favorito, não se esqueçam de subscrever o canal aqui no YouTube, basta ir em youtube.com/cccobi. Procurem-me também no Facebook e no Twitter, basta também fazer /cccobi. Daqui é tudo. Partilhem também este vídeo com os vossos amigos nas vossas redes sociais. E pronto, cccobi, over and out, fui! Jump, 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 jump